Olá, uma geladeira transformada em estante para livros é o projeto Livroteca do Ministério Público Federal de Santa Catarina, que o programa .org vai mostrar para você. Letrinhas e desenhos de graça. Além de promover a cultura, também incentiva a consciência ambiental. O .org está no ar. Olá, pessoal! Vamos para o mundo além dos olhos, bem além da imaginação, o mundo da leitura. O projeto Livroteca Páginas da Cidadania visa transformar refrigeradores sem uso em estantes de livros para distribuir em comunidades vulneráveis da região da Grande Florianópolis. Acompanhamos a entrega no Centro Comunitário do bairro Areias, em São José. O projeto é iniciativa do Sétimo Ofício e do Programa Bem Viver, da Unidade do Ministério Público Federal de Santa Catarina. A primeira livroteca foi entregue esse ano no bairro da Agronômica, onde fica a sede do Ministério Público Federal em Santa Catarina, onde nasceu a ideia, né, Daniele? Isso, a comunidade vizinha, o Ministério Público Federal em Santa Catarina, nos pediu esse incentivo à leitura, né? Houve esse clamor, essa demanda. Nós ouvimos esse pedido e pensamos no que a gente poderia colaborar com a comunidade. Foi então que surgiu a ideia de fazermos uma Livroteca MPF, a primeira no Ministério Público Federal, é uma iniciativa inédita, né? Então pensamos em recolher livros doados da comunidade, já que todo mundo tem um livro que já leu, que pode circular e colaborar nesse projeto. Entramos em contato também com a Secretaria do Meio Ambiente, com a Concap, porque geladeiras inservíveis seriam descartadas para sucata. Então pensamos em chamar artistas da comunidade local, então é um incentivo à arte local também, para estamparem as suas artes nas livrotecas. E assim a ideia foi tomando forma, um projeto colaborativo, cada um vai lá e dá a sua ideia, contribui com a sua arte, contribui doando livros. Instalamos a primeira na Vila Santa Rosa e estamos hoje aqui instalando a segunda no projeto Além dos Olhos. Um projeto com tantos significados, porque incentiva a leitura, tem a questão da reciclagem, a questão de valorização dos artistas locais. Isso é muito bacana, né? Isso, e o nosso objetivo seria exatamente esse. Além do incentivo à leitura, a integração das comunidades, o empoderamento social, inclusão social e também mesclar, né, interseccionar a arte, a sustentabilidade, a cultura, a leitura, enfim, dar um pouco mais de cidadania e dignidade às pessoas que às vezes não têm o acesso à leitura e é um pedido deles, né? Eles querem, simplesmente não têm. A gente sabe o poder da leitura, né? O interesse, o quanto que gera. A gente começa lendo um livro, vai para o outro, vai para o outro. E a leitura também nos ensina a falar melhor, a escrever melhor. É muito forte esse significado. Com certeza. E é muito gratificante para a gente ver quando as crianças recebem os livros, né? Então, abrem a geladeira, folheiam os livros, perguntam, demonstram interesse. E isso, assim, não tem preço. É fantástico. Abre o universo, né? Um livro é um universo, é um mundo de coisas, é uma viagem, enfim. Aquelas palavras nos transportam para outros lugares. Uhum. Tanto que o nome do projeto é Livroteca MPF Páginas de Cidadania. Uhum. O que a gente quer é o incentivo à leitura através da cidadania. De que forma que as pessoas podem contribuir com esse projeto? Podem doar livros? Como é que funciona? Podem doar livros e geladeiras velhas. Os livros podem ser entregues ou podem ligar para o Ministério Público Federal aqui em Santa Catarina. Essa entrega da livroteca geralmente está inserida dentro de um projeto também que já existe na comunidade e fortalece ainda mais, né? Exatamente. Essas comunidades nos pedem livros, nos pedem, depois que foi divulgada a entrega da primeira livroteca, várias comunidades já ligaram para o MPF querendo receber, querendo acolher as próximas livrotecas. E isso nos deixa, assim, muito contente e a gente espera poder, até o final do ano, entregar até 10 livrotecas. Mas isso só vai ser possível com o apoio de todo mundo, né? Doando livros e doando geladeiras. Aí, já fica o apelo aqui.
E é o tipo de projeto que acaba sendo referência para outros estados também, né? Sim, essa é a ideia. A gente quer que outros estados, que outros colegas, né, possam também incentivar a leitura através das livrotecas. O Estado do Rio Grande do Sul, Procuradoria da República no Rio Grande do Sul, já nos pediu também ideias para como implementar a livroteca MPF por lá. Então, a gente fica aqui à disposição também para outros colegas e outras instituições que queiram replicar e contribuir também com o projeto. O projeto também valoriza a arte. Alguns artistas foram convidados para customizar essas geladeiras. Man é um deles. Usou o conceito de expressionismo abstrato. O Man é um dos artistas convidados para pintar geladeira, transformar a geladeira em livroteca. Isso aconteceu, Man, num ato público, com plateia. Como é que foi a experiência? Para mim foi surpreendente e, ao mesmo tempo, tranquilo. É sempre diferente estar em contato com esses projetos, né? Sempre traz uma experiência nova, assim. Mas como eu já trabalho com essas pinturas ao vivo, para mim foi até tranquilo, assim. Uhum, as chamadas live paintings, né? Já fazem parte da sua rotina. Sim, sim, sim. Trabalho bastante com esse método, com esse modo de trabalhar. Você já pintou muitas coisas, mas eu quero saber, já tinha pintado geladeira antes? Ainda não. Foi a primeira vez que eu pintei uma geladeira. E foi surpreendente participar desse projeto, esse desafio de estar pintando uma geladeira, né? Até pela superfície dela, assim, você conseguir encaixar o trabalho de uma forma que faça sentido e fique bonito, né? Então foi uma experiência bem bacana para mim. É mais uma prova, né, Man, que a arte pode e deve estar em qualquer lugar, não tem limite. É verdade. Desde que a arte tenha relevância, né, seja feita com amor, com bons sentimentos e de coração, eu acredito que a arte não tem limite. Você é natural de Curitiba, por que escolheu Floripa? Está aqui há 4 anos, né? Isso mesmo. Eu estou aqui há 4 anos porque eu pensei na qualidade de vida que eu teria aqui. Já estava cansado de morar em Curitiba, assim, é uma cidade maravilhosa, mas eu buscava novos ares. Até para minha parte artística, isso foi fundamental, esse contato com a natureza. E eu acredito que é egoísmo para o ser humano viver a vida inteira somente num lugar. Você participou da cerimônia de entrega da livroteca, né? Quanto brilho no olhar, né, dessas crianças, das pessoas, como é que foi para você a experiência? Ah, eu tenho muita fé nas crianças e acho isso super importante, essa conexão, né? As crianças terem a oportunidade de conhecer os artistas e também desmistificar um pouco isso, sabe? Porque às vezes a gente vê os artistas só pela televisão, coisas que são inacessíveis, assim, super celebridades. E os artistas estão por todas as partes, né? E poder mostrar isso para as crianças e mostrar para elas que o sonho delas é possível, como o meu sonho foi possível também, é transformador. Livros para crianças, adolescentes e adultos ficam à disposição da comunidade. Jonathan adora ler e é um dos beneficiados com o projeto. A leitura é inspiradora por causa de um motivo. Ela aumenta o seu vocabulário e o seu conhecimento de palavras novas. Além dos livros, ele percebeu o propósito de sustentabilidade que o projeto tem. Além de ajudar o meio ambiente, é inspirador porque temos um artista entre nós, né? Ele fez essa geladeira. Tipo, essa geladeira podia estar contaminando, podia estar jogada no esgoto, podia estar jogada em qualquer lugar. E essas coisas, como geladeiras, demoram muito tempo para decompor. E ele fez uma obra de arte, ele expõe a obra de um artista de rua. No centro comunitário funciona o projeto Além dos Olhos, que já mostramos em um programa. O projeto, que recebeu a livroteca, ficará responsável pelo gerenciamento no local. Reencontramos os voluntários preparando alimentos que são distribuídos para pessoas em situação de rua. Sônia segue firme, comandando a equipe. Sônia, qual o significado para o projeto Além dos Olhos estar recebendo a livroteca? É uma importância muito grande, porque muitos voluntários tinham esse sonho de ter a livroteca, né? Então, assim, a gente via em outras comunidades e por que não a nossa, né? Trazer para a criançada daqui do bairro de Areias, né? Uma coisa que
pode ficar aqui dentro do projeto, as pessoas vêm conhecer o projeto e a livroteca, que só tem a engrandecer o nosso bairro, né? Isso demonstra uma parceria também, né? E importante também para vocês terem esse reconhecimento e uma parceria para fortalecer ainda mais. Sim, o Ministério Público, assim, está junto com a gente, graças a Deus, já recebemos muitas doações deles, cestas básicas, que é coisas que a gente entrega aqui. Durante a pandemia, nós recebemos umas 3 vezes, né? Uma boa quantidade de cesta básica. Então, agora eles lembraram de novo para uma coisa tão grandiosa que é o livro, né? O que, que é... A cultura é tudo para nós, né? Tudo para criança, né? Desde o idoso, tem livros para gente jovem, para crianças mais pequenas, né? Adolescentes, tudo, né? Para todos os gostos. Com certeza, para todos os gostos. Você viu na hora da entrega a alegria, né? Sim. Dessas crianças, já mexeram, já olharam, já queriam folhear. Conta um pouquinho dessa experiência. Sim. Umas crianças muito do Colégio Juscelino, que é aqui no nosso bairro, né? Fui muito bem recebida pela escola e as crianças, assim, foram demais, né? Falantes, a gente... É o futuro, né? A gente está vendo aí o futuro do nosso Brasil, dos bairros, né? Das pessoas poderem interagir e até o projeto em si poder dar um pouquinho de motivação, de amor ao próximo mesmo, né? Para aprenderem mais, né? Que no fim é o propósito de vocês. Com certeza. Esse olhar diferenciado para o outro, desenvolver empatia, está tudo interligado, tudo, né? Tudo. O nosso slogan é muito importante, já bem conhecido, procure semelhanças e não diferenças. Né? Então, para nós, assim, é uma coisa grandiosa, né? A gente vê essa gurizada se interagindo, brincando com a gente, tudo, com os personagens que a gente trouxe aqui, né? Foi tão bom, né? As crianças adoraram tudo. Bem na idade, assim, que ainda dá aquela importância para isso, né? E tudo está aqui dentro, né? Dentro dos livros, tudo, né? Muito bom. Para potencializar a imaginação mesmo. Com certeza, com certeza. O curioso é que o projeto começa com uma geladeira, que tem a ver com guardar alimentos, que tem a ver com o que vocês fazem, né? Sim. Que é preparar os alimentos, preparar as refeições com todo amor, para poder distribuir para quem mais precisa, pessoas em situação de rua. Sim. Fala um pouquinho dessa conexão. Aqui também tem alimentos, tem. Sônia? Alimentos que também, o alimento também alimenta a alma, né? Alimenta a nossa alma. E para nós, o voluntário, fazer a entrega da marmita para um ser humano que está passando por essa situação no momento, que é, por isso são pessoas em situação de rua, né? Não é para sempre isso, né? O que a gente quer, né? Que eles sintam o amor que a gente tem por eles e que consigam mudar um pouquinho mais. É tão bom eles dizerem assim que se sentem amados ou até respeitados, né? Da gente sentar, da gente dar uma marmita, da gente se preocupar em levar uma roupa, né, para eles, e eles pedem, no outra semana a gente está lá com uma roupa íntima, produto de higiene, que é uma coisa que eles adoram receber. Uhum. Né? Numa época que a gente está passando, que é de frio, estamos no inverno, sim, mais bem-vindo ainda, né? Aquela, sim, comida que vai esquentar, que vai com trazer, certeza, um conforto, né? Nossos voluntários têm o cuidado de botar um papelão embaixo da marmita, para não queimar a mão deles, porque ela chega até lá no centro quentinha, quentinha, sabe? Eles abrem, a gente vê a fumacinha, assim, que comidinha boa, que comidinha com gostinho de comidinha de mãe, né? Isso para nós é uma benção, né? A gente adora, né? Com letrinhas e desenhos de grafite. O Ponto Org de hoje termina aqui. Até o próximo programa.